Pessoal, hoje eu vim fazer um vídeo curto pra vocês. Acabou de chegar do Shopee pra mim. Paguei R$7,50 num cabo USB 4 em 1 pra mim. E ele tem 4 portas. Ele serve pra você conectar vários aparelhos USB em um só lugar. Eu peguei porque o meu note só tem 2 entradas e eu quero conectar mais coisas e não consigo. E agora vamos conectar ao meu notebook. Entrada aqui e mais 3 aqui. Eu vou conectar a impressora. E o meu mouse. Vamos ver se vai funcionar. Ó, já deu barulho. Dispositivo encontrado. Está funcionando perfeitamente. Já leu o USB e minha impressora também. Vai.